Voltamos com o Destaque Empresarial e neste segundo bloco vamos conferir a matéria emocionante da nossa repórter Camila Lenk no lançamento do livro Foco, Força e Fé. Olha, a iniciativa veio da nossa intenção em poder ajudar as crianças que estão passando por essa dificuldade, por essa luta que o nosso filho enfrentou. Nós sabemos que é um tratamento caro, é um tratamento bastante dolorido e de alguma forma nós tentamos amenizar, contribuir para amenizar um pouco o sofrimento dessas famílias que não têm tantas condições financeiras para fazer o tratamento. Transformou a dor em solidariedade. E como que foi escrever esse livro? Olha, na verdade escrever esse livro foi uma necessidade, foi uma forma que nós encontramos para tentar reverter toda essa dor, né, toda essa perda inestimável do nosso amado filho. Então nós canalizamos, né, a nossa energia, em vez de transformá-la em dor, em algo positivo que nos fizesse bem e que também pudesse contribuir para outras pessoas. Foco, força e fé. Qual que é a importância dessas três palavrinhas aí na luta contra o câncer? Olha, essas três palavras resumem o tratamento do câncer. Você tem que ter foco no tratamento, você tem que ter fé, né, para acreditar e para os resultados que vierem você tem que aceitar, né? Você tem que ter força para a caminhada. Então, as três palavras, elas resumem o tratamento do câncer. O Caio, ele serviu de exemplo, sabe? Então, a família, com esse gesto, ela mostra que, mesmo na dor, você consegue ser solidário. Que generosidade não aumenta a dor. Quando você divide, sabe? A dor fica menor, sabe? E eu acho assim, Caio, onde estiver, ele deve estar muito feliz com essa atitude. O foco da Acácia é oferecer o melhor às crianças. Então, para a gente conseguir isso, é preciso de muito trabalho, é preciso de muita dedicação, é preciso de muita parceria, é preciso de ações como essa que está acontecendo hoje. Oh, please, say to me.